Oi, gente! E aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games. É, rapaziada, estamos aí no Euro Truck Simulator na sua versão 1.36 Open Beta ainda, né, galera? Hoje, dia 12 de novembro, né, galera? Tô atendendo um pedido aqui, que hoje eu acordei de manhã com um pedido no grupo do WhatsApp do canal. É, pra criar uma skin pra o Constellation do Mod Shop da JH. Então eu fiz a skin aí, aproveitei o embalo, fiz também uma skin para o Vitrem aí do LS Mods, né? O back de Vitrem Random, né? Então eu fiz essa skin aí da JIH também para a Vitrem Random. Então estamos aí no mapa Eldorado Pro, tá, gente? Rodando na 1.36. Estamos aí com carga de pallets vazio, saindo de Fazenda Formosa até Vila Maria. Uma viagem bem pequena, né, galera? Bem pequena. São aí 42 km apenas, né? Coisinha pouca. Mas tá aí, galera. Aí, ó, que bacana, hein? Que bacana, hein? Aí, atendendo a pedido do nosso amigo Rafael. Rafael Gamer, né? Ele pediu aí essa skin. Botei um pouquinho fora em cima, mas ficou legal. Ficou ruim, não. Olha, ó, que bacana, hein? Aí, ó. Da Bitrem Handle aí do LS Mods também ficou legal a skin, hein, galera. Então, gente, se você tem algum pedido, algo especial aí, a gente tá criando uma skin pra você, pro seu ônibus, pro seu caminhão, pode fazer o pedido que a gente vai estar fazendo. Entra lá no grupo do WhatsApp, aí embaixo tem um link pra vocês aí, disponível pra vocês aí, do grupo do WhatsApp aí, tá? Beleza? Então vocês entram lá, a gente vai encaminhar pra vocês aí a skin aí no grupo do WhatsApp aí. Tranquilo? Beleza? Ou pode fazer o pedido também aí nos comentários dos nossos vídeos, que a gente também vai estar aí encaminhando para vocês e fazendo aquela gameplay aí em sua homenagem. Então hoje aqui, homenagem ao Rafael Game aí, tá? Ele pediu essa skin e nós vamos aí estar fazendo aí uma gameplay com a skin dele aí, tá bom? Então nós estamos nessa viagem aqui no mapa Eldorado Pro. Vamos nessa. Vamos nessa, vamos lá entregar aí. São só 35 toneladas, né, gente? Somente 35 toneladas. Fazer uma curva aqui que dá a volta. Fazer uma volta com essa que tem não dá, né? Então vou passar por aqui dentro, por dentro aqui. Passei lá na portaria. Gente, lembrando aí que esses mods que eu estou usando hoje. O mod mapa é Eldorado, tá? Pro é um mod pago, beleza? E também aí esse com Mob Constellation da Mod Shop também é um mod pago. Gente, para quem adquire aí o mapa Eldorado Pro, ele vem com alguns caminhões bônus, tá, gente? E alguns brindes para vocês aí. Então aí bem tranquilo, né? Vai estar baixando o eixo, tá levantando o eixo. Baixando o eixo. É, então, gente, quem for adquirir o mapa aí, ganha alguns brindes aí. Beleza? Tranquilo? Prepare-se para virar à esquerda. Um abraço aí. O Elvis, criador aí do mapa Eldorado Pro, ele me ajudou demais. Ele tava dando problema com o download, ele veio e me ajudou e conseguimos fazer o download tranquilo aí. Um errinho bobo aí da Microsoft, né? Eita, erro bobo. Então, galera, tá funcionando aí. Olha o packzinho de, tá? O pack de pintura. Gente, esse pack aqui, ó, ele tem 3 pinturas, tá? É o meu da indo aqui do canal, do caminhão, tá, gente? Tô falando. Tá indo do MAPEA e essa do JIH aí que eu vou tá. Toda vez que for pedindo aí, eu vou colocando mais, aumentando o pack. Então, essa é a versão 3.0. Esse pack vai ser 4.0, já até perdi as contas. Já com essas skins novas aí, tá? Ok? Beleza? E essa Honda também, a pintura aí, vou estar colocando separadinho lá pra vocês, tá? Do ladinho da Vitrem Honda. Na verdade, eu vou estar colocando, gente, essas skins, como skins personalizadas, eu vou deixar no link, o link dessas skins, tá? Eu vou deixar aí nos mods destaques,
tá? Agora, o mod, os demais mods, gente, todos vão lá no blog do canal, ok? Os mods pagos também estarão com link aí para você estar adquirindo o original aí, os mods originais aí, tá ok? Para vocês fazerem a compra do mod aí. Também eu vou estar deixando o link para compra no mods destaques, tá ok? Tá bom? Então, esses links que estão aí são links dedicados. Então, os links dedicados eu vou deixar no vídeo, porque eu não preciso mexer nele depois, né? Então, por exemplo, eu atualizei um mod, aí eu criei uma skin. No vídeo da skin vai ter um link da skin. Então não precisa ficar mexendo em atualização. Agora, como é mod free, aí não tem jeito. Tem que ser no blog do canal, porque sempre tem atualização, né, galera? O mod pago, o pessoal sempre comunica quando tem atualização. Então você fica atento aí para quem compra os mods aí que vai sair. Gente, vai estar bonito esse espectro. Muito bonito, hein? Muito bonito. Essa lona aí, meia areia com JTH. Ficou muito louco, velho. Apesar que eu tinha pintado de branco, ficou meio areia, mas ficou legal. Gostei. Gente, lembrando que eu estou no mapa Eldorado Pro. Tá, tô recomeçando meu perfil de novo. Eu, né, com essa confusão toda, eu acabei deletando o perfil do mapa Eldorado. Aí eu perdi o perfil. Tá, gente? Mais uma vez avisando aí, esses mods são pagos, tá? O Bob Constellation e o mapa Eldorado. Abitrem Random, VLS Mods é de graça, tá galera? É gratuito, tá ok? Abitrem, vocês vão ter que acessar o blog do canal para fazer o download dela. Aqui só vou deixar o link da skin. Prepare-se para virar a skin. Tá bom? Agora, Abitrem, vocês têm que ir lá no blog do canal. Eu vou até colocando isso aí para vocês fazerem download, ok? Porque ela já tá lá no blog do canal. Se ela tiver atualização, eu vou atualizar lá. Olha lá, foi em primeira, senão não vai, né? Desce a caixa lá, vai. Galera, eu estou resolvendo algumas questões de trabalho e pessoal. Então, esses dias eu tô ficando meio agarrado com os vídeos do canal. Tô até pedindo desculpa, eu falei que essa semana tá normal, mas não teve ainda. Pra quem sabe que a gente trabalha também em outros setores, é meio complicado, porque a gente tem que resolver os problemas, não tem jeito, né? Então tá me comendo um certo tempo a mais que eu tava pensando. Com a semana mesmo, eu estou indo aqui, acabando esse vídeo aqui, eu vou editar, já vou mandar pro canal. E, inclusive, hoje nem era dito o vídeo do Euro Truck Simulator, né? Mas, vou estar mandando hoje, saia porque agora. Eu vou ter que é o Detran agora, tô resolvendo a questão da renovação da minha carteira de motorista, a questão de compra de carro, aqui também eu tô sem carro esses dias todos. Então tô numa correria, fora que eu tenho que dar conta do trabalho também, né galera? Então eu peço desculpas aí que eu estou meio na correria esses dias. Quando é que eles colocaram uma carga no ponto de ônibus, velho? Essa carga seca tá no lugar errado, velho. Eu vou tirar esse mod de carga seca aí do. Mod de carga seca no ponto de ônibus, que louco. Aí precisa passageiro, né? Prepare-se para virar à direita. Tá vire bonito, à tá direita e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Tá, não vem ninguém, vambora, né, galera? Então galera, eu peço desculpa aí, porque estamos nos vídeos do canal, mas a gente tá fazendo, na medida possível, eu tô fazendo live pra poder suprir isso aí, né? Na verdade, eu tô até dedicando um pouco mais a Euro Truck, gente, porque estão na atualização e acaba comendo um tempinho da gente também, o Euro Truck Simulator. O American Truck já saiu a versão oficial, nós já estamos com a versão oficial do American Truck Simulator rodando. Já comprei a DLC, tá? Já tem vídeo no canal, eu fiz até uma live, inclusive, na verdade, né? A DLC, tá? Tá? Tá aí já disponível para vocês fazerem aquele download aí. Eu tô errando a marcha do caminhão, né, gente? Lasqueira. Estamos chegando ao nosso destino, gente. Igual eu falei, uma viagem pequena. Mas é só para destacar mesmo aí as skins aí, a pedido do nosso amigo Rafael Gamer.
Beleza? Então, tá aí. Homenagem aí ao nosso amigo Rafael aí. Pediu a skin. Skin realizada. É igual também aí. Pediu uma skin aí. À esquerda. Da Itamaraty, nós fizemos lá com um ônibus Marco Polo Torino G6. Nós fizemos a live aí, homenageando também a inscritos aí, tá galera? Então a gente vai estar fazendo isso aí pra você. Se você tem essa vontade aí. Ah, você tem um canal, queria criar uma skin assim, exclusiva pro seu canal, pode pedir que a gente faça. Faz aí, igual eu fiz pro, faço pro EAA. De vez em quando eu mando pro Restanho lá, ó, algumas skins. É, vou estar mandando agora também. Tem umas skins prontas minhas já para alguns ônibus da Mod Shop, com o canal, por exemplo, do Matrix Game. Vou estar mandando para ele, entendeu? Então, gente, vai fazer essas skins diferenciadas aí pro seu canal. Pode pedir que a gente está fazendo aí, beleza? Ah, eu quero exclusiva, Laura. Eu só quero que você faça e manda para mim e manda um vídeo de demonstração. Eu faço um vídeo de demonstração com a skin funcionando e mando para você, tá? Tem gente que prefere ficar mais na exclusiva aí pra só usar no canal. Então pode estar pedindo que a gente faça aí com uma boa vontade, com um carinho. Ok? Só entrar lá no link lá do grupo do WhatsApp. Aí embaixo tem um link pra vocês. Prepare-se para virar à esquerda. O link do WhatsApp aí. E entra no grupo lá, vai me chamar e eu vou procurar você no privado e a gente vai conversando, beleza? Tranquilo? Vire à direita. Estamos chegando aqui. Fizemos uma boa viagem. Não é, Fernanda? Nós fizemos dessa vez, não bati nem nada. Que bonitinho. O Lauro hoje não bateu, gente. Que bonito, hein? Mas também o caminhão paga, tem que economizar ele, são. Tadinho. Brincadeira, tá, galera? Brincadeira aí. Vamos estacionar aqui, gente. Finalizamos aí. Espero que o Rafael tenha curtido a sua skin aí que ele pediu com o maior carinho. E esse jogo ficou bacana, hein? Ficou top, hein? A gente, pena que não dá pra usar essas skins lá no multiplayer, né? Fica tão bacana montar nossas empresas assim com skins próprias nossas, né? Quem sabe ainda vai chegar, né? Então, gente, tá aí. Finalizando a nossa entrega. Desliga o puxado, desliga o caminhão. E eu agradeço o carinho para vocês que vieram aí e estiveram conosco nesse vídeo aí, tá bom? Obrigado, fique com Deus e eu fui, valeu!